Ora viva, boa noite, seja bem-vindo ao pavilhão do Machaken, seja bem-vindo a mais uma transmissão da Engen Maputo Basket em Séniores Masculinos. Temos aqui o jogo 3 deste playoff da final entre a Politécnica e o Ferroviário de Maputo. A série está empatada 1-1. A Politécnica começou com uma vitória por 65-58. Já no jogo 2 tivemos a equipa do Ferroviário de Maputo a vencer por 67-58, no jogo em que o Ferroviário de Maputo controlou todos os quartos. O Ferroviário de Maputo que inicia o jogo com o mesmo 5 que começou no último domingo. Na equipe da Politécnica entrar para este 5, Virgílio Washen e Klaus Bungel. Um jogo que poderá ser, de certa forma, decisivo naquilo que é o rumo desta decisão de campeão da cidade de Maputo, edição 2019. Para já a equipe da Politécnica a procurar fazer uma pressão defensiva para o Viado Maputo não conseguir ser eficaz neste último ataque, em que até circulou a bola, pôs a aparecer o Milton Caifás com um tiro exterior a não ser certeiro. Orlando Novella mais uma vez a ser opção principal na posição 1, depois de no jogo 1 Milagre Macomb ter apostado em Pio Matos. Bruno Paruco, sai o tiro exterior de Virgílio Achena, caíram os primeiros 3 pontos nesta partida. E para já privilegiar em defesas homem a homem, muito bem agora defensivamente a equipe da pressão ali sobre custódios, dois homens a caírem ali sobre o custódio no chat, defender com ajudas Yuran Bios. Ferroviário de Maputo a defender homem a homem e muito bem agora Yuran conseguir este tiro curto. A Politécnica a fazer um parcial de 5-0. Muito bem, pressão defensiva, a partir em contra-ataque e a conseguir aqui mais 2 pontos. Klaus Bungel nesta transição, forçar Milagre Macomb a solicitar um desconto de tempo. A Politécnica a entrar melhor neste jogo. Vence agora por um parcial de 7-0. Politécnica a fazer pressão alta sobre o base do Ferroviário de Maputo, Orlando Novella. Tenta para o jogo, defesas homem a homem. Tem a tentativa de tiro exterior. Orlando Paruco, grava ali uma jogada costa a costa. Thank you.
Simão Mataveia, boa noite. Fera Verde Maputo não entrar bem neste jogo. A Politécnica defensivamente com muita pressão a condicionar sobremaneira os ataques de Fera Verde. Nos acompanha dizer que depois da vitória do primeiro jogo, a equipa de Politécnica entrou muito mais confiante. Portanto, uma equipe para fazer um bom jogo. Nota-se uma certa tranquilidade da equipe de Fera Verde. O Fera Verde não entra bem por culpa da equipa da neste início de jogo. Oxalá que tenha estudo suficiente para aguentar o jogo, porque é preciso ver que a equipa da Politécnica tem estado a jogar praticamente hoje, enquanto a equipa de Fera Verde vai fazendo a sua rotação. E certamente a equipa de Fera Verde vai tirar um pouco mais. A ver, vamos para o Fera Verde Ferroviário. É uma equipa fica muito tranquila. Espero que as coisas aconteçam. Normalmente até entra mal os jogos, porque sabe que o Pedrito tem capacidade para passar para frente. Mas às vezes é tarde demais para a equipe da Politécnica, fica galvanizado. E é o que vimos no primeiro partido. E tirando o segundo jogo, a equipe de Ferroviário entrou muito mais confiado e entrou muito mais dominado. Portanto, neste jogo de hoje, a equipe da Politécnica também entrou muito bem, tal como entrou no primeiro jogo. Agora, a ver, vamos, qual vai ser a reação da equipe de Ferroviário. Klaus Bungel com tiro curto a colocar o parcial em 15-5. Vai conseguir criar muitas dificuldades ao Fera Verde Maputo. Responde com os pés no chat com este tiro curto. A faltar o bloqueio. Tentativa ali do tiro exterior. Há duas alterações na equipa do Fera Verde Maputo. E o Matos vai entrar para o lugar de Stélio Rodrigues e Otávio Magoliço a substituir aqui, digamos, o custódio Muxato. Sim, claramente depois de um mau começo a crescer na estrutura da equipe, o milagre como não se fez rodar, mexeu na estrutura, portanto fez avançar o seu base e o Madison vai jogar com duas bases, portanto o Orlando e o Madison vão alternando a posição número 1. Enquanto que o Custódio, portanto, cedeu o seu lugar ao Peixe. É preciso ver que, às vezes, as soluções têm que ser feitas e usar portanto, a forma como está a fazer as soluções. Mas o treinador é que sabe, como é que vai fazer a estrutura da equipe Peixe que vem nesse jogo. Exato, com o técnico no ataque, o Irão Dias vai para o tiro curto. Transição do Fera Verde Maputo. Perda de bola, contar com o Milton Caifás. Milagre Macomb continua a fazer a rotação da equipe, agora a lançar para o jogo o Manuel Amusi e Hugo Martins. Regressa o Custódio de Muxato, está a jogar com dois postes diretos, portanto, uma alternância que não tem estado bem jogado, com só um poste de posição, portanto, vai tirando um dos postes, quer o Custódio, quer o Magoliço, vão jogando fora, abrindo a espalhar a sua forma de jogar. Mas vamos ver se o Ferroviário consegue tirar proveito, mas me parece que esteja a razão de, em pouco menos de 7, 8 minutos, ter perfilado cerca de 9 ou 10 jogadores, o que é bastante cedo para assim ser. Jogada 1 para 1, Mirlan Paruca conseguir ali contabilizar mais dura a equipa da Politécnica nesta fase inicial do jogo. O Fera Verde Maputo com condicionado no seu ataque. Lançamento do lado de panela, mas desarme com falta. Politécnico entrar agora para o jogo, Milton Paruco, Klaus Bungel, pressão ali de Manuel Lamus, curto, Klaus Bungel, tem mais dois pontos,
contabiliza já 6 pontos no jogo para os Bungal. Com saldo de 19-5. Está de Luchato no tiro exterior. Falta clarividade. Está perturbada com este bom início da equipa Politécnica. É preciso serenar o jogo, é preciso jogar coletivamente, é preciso que a equipa se reencontre consigo mesmo para poder tirar vantagem daquilo que é o seu potencial. Quem diria que a equipe da Politécnica pudesse ter um início fulgurante como este que está a ter perante um poderoso Ferroviário que não está a fazer o melhor uso das suas melhores unidades e nota-se uma certa intranquilidade na equipe do Ferroviário de Maputo. Realmente estes jogadores da equipe da Politécnica muito destemidos e muito confiantes e fruto também daquilo que aconteceu no primeiro jogo em que saíram de... Agora vamos ver se o Milagre Macombo consegue serenar os ânimos. É preciso que a equipe Ferroviária jogue coletivamente. É preciso que a equipa mantenha alguma tranquilidade para que efetivamente possa exponenciar o seu jogo e possa explorar as suas unidades. Mas me parece que se a continuar, mas se ter em conta que é uma equipe experiente também, tem jogadores que podem muito bem criar algum desequilíbrio. Portanto, é preciso ver também até onde há de ir, porque esta equipa joga e os adversários vão jogar. E se deixar uma equipa a jogar, certamente vai fazer um desequilíbrios, quer no jogo anterior, quer no jogo exterior, é o que o Milagre Macombo pede aos seus jogadores. Ali está aquele que está com o Newton, Parouco, Fernando Giló, Durango Bios, vai para mais um tiro exterior, lançamento a sair curto. Uma entrada da equipe da Politécnica no seu xadrez, enquanto que no Ferroviário de Maputo, portanto, agora a entrada do Luís de Barros fez o jogo neste primeiro quarto, o que denota, de facto, alguma intranquilidade para a equipa do Ferroviário de Maputo e que vai perdendo uma diferença muito grande perante um adversário que, diga-se de passagem, que está a fazer uma excelente partida e um excelente primeiro quarto. Ferroviário de Maputo com mais uma perda de bola. Ataque. Para já a Politécnica melhor com este parcial de 22-5. Yuran Dios. Espetacular! Trocar os olhos ali ao Otávio Mapolista. Depois já fechar este primeiro quarto com um tiro exterior. E o parcial a terminar nesta etapa com 25-5. Vantagem de 20 pontos para a equipe da Politécnica. O Ferroviário de Maputo intranquilo neste primeiro quarto. Sim, era previsível. A equipe do técnico está muito segura dos seus movimentos. É uma equipa que destacava-se a nível individual, mas nota-se agora um certo coletivo e a equipe da Politécnica vai tirando vantagem de alguma, digamos, fartura, até pode ser, da equipe Ferroviária. Portanto, a equipe Ferroviária não está faltando. Fazer para que efetivamente possa travar esta equipe da Politécnica. Mas diga-se passagem que a equipe da Politécnica está muito galvanizada, vai ser muito difícil tanto travar esta equipe da Politécnica. Mas olhando para o setor de Ferroviário, o jogo ainda está aberto, então pode ser que o Ferroviário possa se redimir, possa ter mais e poder de certa forma levar a água ao seu moinho.
fase inicial do técnico no ataque. Fernando Ginó no tiro curto. Transição para a tentativa ali de um passe longo para explorar o contra-ataque. Pio Matos. Boa recuperação defensiva da equipa da Politécnica. Fernando Ginó. Não me pareceu falta. O Fernando Ginó perdeu o equilíbrio. Uma decisão contestável da equipe de arbitragem. Sim, uma jogada bem conhecida desta equipe de Faro Verde de Maputo, com o Custódio Mouchato sempre a caminhos longos já a procurar explorar o contra-ataque. Sim, foi uma boa jogada, muito bem pensada por parte do Custódio, mas tanto que podia ter feito um excelente contra-ataque e diminuir essa desvantagem de 25-7. Milagre Macombo vai fazendo a rotação da equipa, agora a lançar para o jogo Francisco Macaringue. Sim, numa altura que todos os jogadores já se apresentaram na equipa, portanto, os 12 jogadores foram trazidos para o jogo, portanto, já se fizeram presente ao jogo, mas seguiu a atinar com aquilo que é, tirando o Magulice, que está a ser o único jogador inconformado, portanto, é o único jogador um pouco também reduzindo essa desvantagem, portanto, que já vai a 27-9. Um aspecto também a ter em conta, Simão Mataveia, é que entre dois, o Faro Verde Maputo vai estar muito abaixo daquilo que tem sido normalmente a sua pontuação, acima dos 60 pontos. E hoje, com este cenário, com 6 minutos e 47 por se jogar neste segundo quarto, o Faro Verde Maputo com apenas 9 pontos contabilizados. Enfim, acaba por se ter em conta, tendo em conta que a equipe da Politécnica está defensivamente muito bem, com muito espírito entre ajuda entre os colegas, portanto, nota-se o Ferroviário bastante, digamos, condicionado na sua forma de atacar. Vai melhorando agora, substancialmente, agora com a entrada de Francisco e com uma reação neste segundo quarto da equipe ferroviária e alguma, digamos, não está a pontuar há cerca de 3, 4, 5 minutos. Portanto, também o Ferroviário organizou-se um pouco e obviamente vai reduzindo essa desvantagem. Com 6 minutos e 55 por se jogar neste segundo quarto, a Politécnica conseguiu aqui 9 pontos. Recomenda-se um desconto de tempo, tanto por parte da equipe da Politécnica, porque está sendo este segundo quarto. Fase inicial do segundo quarto, com a Politécnica sem clara evidência ofensiva. A equipa terá que fazer os ajustes e é o que acontece. Desconto de tempo. Bloqueio e ressalto para Fernando Ginó. Era a tentativa ali do Nilton Paruk explorar esta transição com um passe longo. Politécnica a fazer uma defesa pressionante sobre o base Pio Matos. Sim, é previsível. A equipa de Ferroviário melhorou um bocadinho neste segundo quarto, portanto, enquanto que no primeiro quarto o jogador Mirlon Paru conseguiu travar o ímpeto da equipe ferroviária, mesmo
Agora a equipe da arbitragem a considerar ali uma situação sem clara evidência ofensiva, a equipa da Politécnica. O Ferro Verde de Maputo está com um parcial de 9-0. A equipe da Politécnica ainda não pontuou, portanto, agora a equipe da Politécnica, fruto de uma boa reação por parte da equipe ferroviária e também de algumas soluções que criaram algum serenamento na equipe, conseguiu criar também alguma lucidez e atacar de forma um pouco mais tranquila e conseguir pontuar como tem acontecido neste segundo. Do play-off desta final empatada, sendo que o jogo 4 está agendado para sexta-feira, aqui mesmo no pavilhão do Machacane. Ferro Verde Maputo que procura cultivo a nível da cidade de Maputo. Ferro Verde que iniciou este ciclo com a conquista do primeiro título em 2016, falando concretamente destes títulos consecutivos já conquistados, no ano em que Milagre Macomb assumiu Maputo, depois de ter estado 30 anos no Costa do Sol, 15 dos quais como jogador, os restantes como linha de lances livres. Lote Tonela, tal como referimos no jogo 2, é um atleta com potencial, mas tem que melhorar significativamente os seus índices de finalização ou, se quisermos, concretização na linha de lançamentos livres. Tem que estar mais atento e a saber fazer uma melhor leitura de jogo. Para já o Ferro Verde hoje, a Politécnica apenas a contabilizar 2 pontos neste segundo quarto, com 3, indicativo de que a equipa não está com clara evidência ofensiva, a equipa não está a jogar com tranquilidade, a equipa não está a encontrar soluções, mas quer no jogo interior, onde tem apenas uma referência, que é o Lote Tonela, e no jogo exterior não estão a conseguir fazer os lançamentos. Sim, é aqui onde se vê de facto a debilidade do plantel da equipa da Politécnica. O Lote Tonela e quer o Yuran Paiu, o Yuran Bios tem estado a fazer e certamente a essas alturas pode até já não estar muito bem em termos físicos e obviamente que a equipa também. E outro jogador, portanto, o José Macuaco, portanto, tem um jogador também, o Aires Mandate, também tem um jogador como Virgílio Acheno, que pode muito bem emprestar Politécnica, vai se ressentindo, portanto, de algum cansaço por parte dessas duas suas melhores unidades que acabamos de referenciar agora. Yuran Bios vai sendo o homem que cria os desequilíbrios nesta equipa da Politécnica. Segundo quarto a ser a unidade mais produtiva da equipa da Politécnica, com jogadas 1-1. Para ver de Maputo no ataque, Pio Matos, lançamento a sair curto e depois a finalização, a não ter discernimento para Lote Tonela. Era um bom passo, mas depois já não conseguir finalizar. Então quem faz? Tiro exterior. Não tem estado com eficácia neste jogo, Milton Caifás, depois de no jogo 2 ter sido um jogador determinante, sobretudo no primeiro e segundo quartos, em que apareceu a lançar Fernando Ginó, ao tiro curto, a forçar esta jogada, Fernando Ginó, a não se ver. Excelente desarme de lançamento agora do Lote Tonela, mas e foi uma decisão justa, portanto, me pareceu que a bola já ia a caminho do sexto e houve um abanão da tabela muito justa nesta decisão. Uma altura em que faltam cerca de 20 segundos, portanto, a ver, vamos, qual vai ser o desfecho. Uma altura em que muitos turnovers por parte da equipe da Politécnica, o Ferroviário é esse, vai tentando aproveitar. O senhor, o Pio Matos, portanto, para reduzir a desvantagem para 10 pontos.
Me pareceu 2 pontos. Me pareceu 2 pontos. A não sancionar. Muito bem agora a equipa da arbitragem. Muito bem mesmo. Também tem estado ao nível da grandeza deste jogo. Portanto, sem influenciar no resultado. Tanto 12 pontos no intervalo. Portanto, depois de um bom começo a equipa da Politécnica. No primeiro quarto, a estar muito segura. Muito, tudo lhe a sair bem. Eis que a reação de Ferroviário não se fez esperar. Então, no segundo quarto, portanto, reduziu. Fez um parcial de 9-0. E acabou encurtando um pouco a distância. Depois, novamente, vimos a equipa da Politécnica a ter novamente uma reação positiva. A ver, vamos, o que é que vai acontecer no descanso. Adivinha-se um terceiro e quarto bastante eletrizante para o desfecho desta partida. Porque em caso de vitória, qualquer uma das equipas vai remeter a pressão para o adversário. Em caso de Ferroviário. Se o Ferroviário ganhar, naturalmente também a equipe da Politécnica vai. O descanso veio a calhar para os jogadores retemperarem as forças para que possamos ter um quarto como aconteceu agora neste primeiro e segundo quarto. Nesta altura nós abrimos uma janela distante. Até já.
falta verbada a Lotto Tonela. Começa a ficar condicionado Lotto Tonela. É a terceira falta pessoal e é a única referência no jogo interior desta equipa da Politécnica. Sim, ele que se cuida, porque já está quase no limite, portanto, oxalá consiga a equipa da Politécnica, em caso de perder o Lotto Tonela, vai ficar muito desequilibrado na posição 4, porque vai ter só o Yuran Biosi. Pareceu ser 2 pontos, penso que é uma jogada que a equipe da arbitragem não agilizou bem. Me pareceu que a bola já estava quase a descer para o sexto. Até uma jogada com uma justa causa, porque pareceu-me tanto que a bola já entrara numa altura em que o Lotto de facto está condicionado, tanto vai abandonar a quadra como lugar perdido uma tola. Portanto, um jogador não tecnicamente igual ao Lotto, mas me parece que a opinião já se ressente um pouco de cansaço, porque no primeiro jogo e no segundo jogo foi bastante determinante nesta equipe. Preciso frisar é que há uma decisão errada desta equipe de arbitragem, que é liderada por Artur César de Castro, de experiência. Devia e podia muito bem ter intervido naquela jogada em que o Mandevo fazia. E regra geral, são 2 pontos quando há uma intervenção. Sim, portanto, foram 2 pontos claros para a equipe da Politécnica. A equipe da Politécnica a contestar e muito bem. Na altura em que o Milton Caifás, portanto, igual a partida para 40 igual, portanto, o jogo relançado, portanto, a entrada do quarto-quarto, porque depois de uma desvantagem, portanto, agora a ver, vamos qual vai ser a equipa mais serena, a equipa mais... preciso também ver a componente física, portanto, porque, como parece, a equipe da Politécnica vai ter que fazer das tripas do coração, porque em termos físicos não se apresenta como seu adversário. Tendo em conta a estrutura da equipa, o Ferroviário fez muitas rotações no seu plantel e obviamente que a valer, portanto, pela forma como a equipe do Ferroviário fez a rotação, tem os seus jogadores, praticamente quase todos eles frescos, contabilizaram. Temos jogadores como o Yuran Biosi, que ainda não foi para o descanso. O Lotto Tonela só foi para o descanso por causa das faltas e também sentindo um pouco da lesão e acabou vindo para fora também. Tiro exterior. Lançamento a sair curto para Ermelindo Novella. Querer buscar este resultado depois de uma desvantagem de 15, 16 pontos. Mirlon Paruk. Yuran Biosi. Para Viar de Maputo a defender homem a homem com trocas defensivas e técnica. Luiz de Barros, muito forte no 1-1, bola fora. Estado no chato, não conseguiu fazer a recarga para o Viário de Maputo, com os jogadores a penetrarem, ganharem espaço e a tirarem. Sim, víamos mais uma decisão, portanto, a ser corrigida pelo árbitro internacional, Arturo Bandeira, portanto, numa altura em que o árbitro estava mesmo à frente do jogo, portanto, da bola, portanto, o árbitro Guilherme, portanto, já tinha assinalado o contrário, mas muito bem, o Artur Bandeira armou um lance decisivo para uma bola preciosa para a equipa da Politécnica. Falta é averbada a Orlando Novella e o Ferroviário de Maputo atinge a 5ª falta coletiva. De hora em diante, qualquer infração, qualquer falta, a equipe da Politécnica terá direito a lances livres. Preciso notar que nos jogos 1 e 2 a Politécnica a ter percentagens aquém das expectativas na linha de lançamentos livres. Sobretudo no jogo 2, numa fase crucial,
São jogadores já não com lançamentos livres. Perdido. Vai para o tiro curto. E a contabilizar 2 pontos. A ter pouco tempo de jogo nos playoffs da final. Um Ferroviário de Maputo que jogo 3, à semelhança do que aconteceu no jogos 1 e 2. Darcy Mula, um dos seus jogadores da posição 5, está recuperado de uma lesão. David Canivete acabou se lesionando no jogo 1, não deu o seu contributo à equipa no jogo 2. Uma altura em que se desce, com tempo para Milagre Macon, obviamente a querer desenhar um ataque que possa efetivamente criar condições para que depois da repulsa possa haver uma jogada de contenção, tentar jogar até o limite do tempo para efetivamente tentar procurar uns lançadores ou tentar uma penetração, mas mais ou menos quase que ao limite do tempo. Claramente acho que esta é a intenção, tanto sem descurar também a possibilidade de repor a bola para baixo do garrafão para aproveitar, quero o que mais. Basicamente, acredito que vai ser uma jogada para os lançadores. Lindo novela. Perda de bola, falta a comunicação entre o Mindo e o Milton Caifás. Culminar com esta perda de bola. Pressão alta de Orlando Novella sobre a base da Politécnica. Tem 16 segundos para atacar a equipa da Politécnica. Vai penetrar. Olha para o cronômetro. Ih, a cair a bomba mesmo no limite de ataque do Ferroviário de Maputo. Está com as mãos quentes, Milton Caifás. E foi uma jogada com muita inteligência, portanto, enquanto o adversário na jogada anterior poderia ter feito mesmo a situação, queria Milton Caifás vendo o limite do tempo, portanto, ele que tem estado a revelar-se um bom atirador neste campeonato. E, portanto, quase ao limite, atirou uma bomba, portanto, passa o termo, que é a partida. Portanto, tudo empatado à entrada do quarto quarto. Portanto, nota de equilíbrio, nos tirando o primeiro quarto em que a equipe da Politécnica foi superior e alguma superioridade também para a equipe da Politécnica no segundo quarto. Neste terceiro quarto, o equilíbrio foi a nota de dominância, ser assim, para que o adversário, o vencedor, possa ser encontrado praticamente quase ao limite. O que pode ter, o jogo está em aberto, como dizíamos, vai ser decisivo o terceiro quarto. E assim foi, o Ferroviário reduziu a desvantagem em o primeiro quarto, galopando. Mas tudo indica que o adversário técnico tem capacidade suficiente para discutir o jogo com esta experiente equipa de Ferroviário. E também dizer que, por aquilo que estamos a ver, o resultado, se assim continuar, vai ser o vencedor, vai ser encontrado nos últimos instantes do encontro. Mas é preciso referenciar que a equipe de Ferroviário de Maputo está recheada de jogadores com muito mais experiência que a equipe da Politécnica. Portanto, se puxar a sua experiência, vir ao de cima, manietar o seu adversário. Mas atenção, esta equipa da Politécnica não desiste e, de certeza absoluta, também quer fazer deste jogo pressão para o seu adversário, que, em caso de vitória, pode muito bem lançar muito mais a pressão para uma equipa que, com melhor investimento, começa de Ferroviário, entrar muito mais pressionado na sexta-feira. Mas, a ver, vamos, tudo em condições para que o adversário seja encontrado, portanto, nos últimos segundos. Ataque da Politécnica, Klaus Bungel, para o tiro curto e a contabilizar mais 2 pontos. Regressa agora o jogador
da Politécnica, Klaus Gungel, com lançamento também à distância, tabela saco, um jogador que não tem, em termos físicos, não se equipara aos outros, mas é um jogador certeiro, é um jogador com muita inteligência, um jogador frio e que vai conferindo a esta equipe da Politécnica outra dimensão, portanto, ele que veio de uma lesão, mas a dar uma boa resposta nesta partida e ele a reclamar, portanto, em caso de estar muito melhor, em melhores condições, podia dar muito mais. Mas também o Yuron Bios, realçar também o Milan Paru, para todos eles e o Virgílio Achando, que também tem precisado de outra qualidade, a sair de igual para igual com este poderoso ferroviário. Uma perda de bola do Klaus Bungel. Orlando Novella. Chamar ali o bloqueio de Custódio Muxata, a explorar hoje a penetração. Ferroviário de Maputo a girar a bola, depois a sair o tiro exterior de Mindo. Milton para. Perda de bola agora, ainda assim boa recuperação do Mirlan Paruk. Sai aí o tiro exterior, mesmo no limite de tempo de ataque da equipa da Politécnica. Sem claro. Então Caifás vai liderando a equipa em termos de pontuação com 16 pontos a ser o destaque deste Ferroviário de Mão. 12 pontos é o melhor cestinho da equipa. Hugo Martins a entrar para o jogo. Vai descansar Ermelindo Novella. Continuamos a ter estes livres por parte da Politécnica. É uma situação para rever. Equipa a desperdiçar muitos lançamentos livres. Regressa à quadra Otávio Gregório Magulhice. Ordens para. Pressão alta sobre o base de Ferroviário. Orlando Novella. Faz de Barros é também um jogador que faz bem o transporte da bola. Pode assumir a posição de organizador de jogo de Ferroviário. Tem esta capacidade. Reposição linha de fundo para Lulu. Martins, então quem faz? Vai ensaiar mais um tiro exterior. Oh! Está on fire Milton Caifás e coloca o Ferroviário de Maputo em vantagem, 46-45. Sim, está muito seguro de si e vai conseguindo, portanto, fazendo a diferença, tal como fizera, portanto, no segundo jogo. Portanto, grande exibição deste jogador. Portanto, tem crescimento, um jogador jovem, um jogador que teve uma pequena passagem por Portugal, portanto, regressou ao Solo Pátrio, jogou no Costa do Sol e está a dar melhor conta de si. E neste Ferroviário está bem quadrado, ele a fazer a posição 4, mas vai fazendo, portanto, um quarto de fato, portanto, pode jogar fora, pode jogar dentro e ele a notabilizar-se também com lançamentos de 3 pontos. Dentro, mas pode vir cá para fora a fazer os lançamentos. E aí o Ferroviário vai tirando o maior proveito. Diga-se passagem que sempre que o Ferroviário jogou com Custódio e com Magulhice, não tirou o melhor proveito. Portanto, com dois postes fixos. Mas sempre que usou, quer o Custódio com o Milton, quer tirou o melhor proveito, porque o Milton é um jogador que movimenta-se muito bem, quer para dentro de cesto, quer para fora de cesto. Como estamos a ver agora, portanto, ele tem conseguido, portanto, já fez 19 pontos, teve por aí cerca de 3 ou 4 lançamentos de 3 pontos que vão tanto dentro de Maputo. Duru ali, parte um desentendimento ali.
portanto, a bola agora, depois, de alguma discussão, portanto, eis que a equipe da arbitragem a retificar, portanto, o erro, portanto, bola agora, que a bola era do Politécnica, mas como parece que há consenso, sim senhor, se calhar havia ali uma má indicação ali na mesa de juro, portanto, uma decisão justa agora por parte da equipe da arbitragem, portanto, bola sim senhor para a equipe de Farroupilha de Maputo, esse que está em vantagem de um... Na altura que o Hugo Martins foi displicente ali, depois a não conseguir, de facto, um ponto precioso. Na altura que faltam 5 minutos e 44 segundos, o resultado desse continua num tom de equilíbrio, portanto... que a bola rola o sexto e não entra. Uma boa jogada por parte, um atrevimento tremendo por parte de Mirlon Parruco. Acreditar que era possível fazer o sexto, mas essa bola teme não entrar, mas vai dar direito a 2 lançamentos livres. Pode encurtar a diferença, também pode, de certa forma, passar para frente. E também pode manter a diferença assim como está. Vamos, numa altura destes, que os jogadores já estão cansados. Portanto, é com cansaço também que se resolvem as jogadas, portanto, há muitas faltas agora, estamos a ver as duas equipas a serem muito faltosas e os jogadores a terem, portanto, fazer o melhor aproveitamento dos lançamentos livres, tal como vimos agora. Cinco minutos e 33 segundos. Resultado empatado, 46 para cada lado. Conseguirá o Ferroviário manter a sua hegemonia ou, de outra forma, contrariar este poderoso Ferroviário de Maputo, que diga-se passagem que... portanto, esperava que a final fosse com Costa de Sol, mas este, a Politécnica, de forma muito bem conseguida, e com alguma irreverência à mistura, conseguiu, de certa forma, discutir o jogo com Costa do Sol e conseguiu tirar vantagem. E está aqui na final com todo o mérito. Era a tentativa ali de tiro exterior de Klaus Bunga. Politécnico, poste fixo. Grande novela. Uma decisão um pouco discutível esta, porque me pareceu que a bola decidiu que assim seja, portanto, mas diga-se passagem que a equipe da arbitragem tem estado bem, tirando um e outro caso, portanto, tem estado a ajuizar muito bem este trio, portanto, com um trio esse que... Muito bem a equipe da Politécnica agora defensivamente, com 2 jogadores já caírem em cima do Otávio Magulhice, a não ter espaço ali para atacar o sexto. Defender muito bem com ajudas esta equipa da Politécnica. Praticamente está a jogar sem postos. Portanto, o único posto é o Yuron Bios e não é um posto fixo. Portanto, depois das 4 jogadores, qualquer um deles pode muito bem ir para baixo, pode lançar e pode penetrar, como estamos a ver agora esta situação. Alguma falta de clarividência. Diga-se passagem que esta equipa da Politec também demonstrar alguma falta de maturidade, portanto, nessas situações. Portanto, recomendava-se que tivesse um jogador que pudesse, de facto, poder, portanto, comandar esta equipa, mas é normal, é uma equipe jovem que falta um líder, portanto, com um líder esta equipa podia até se fazer um pouco mais. Portanto, nota-se longe alguma tremedeira por parte de algumas das suas melhores unidades. Uma altura que 3 minutos é lançado o lote de tonela, portanto vai regressar à quadra. Portanto, ele que já teve o descanso.
ele já teve um descanso, numa altura em que o Ferroviário, portanto, atinge o limite de tempo sem transformar o ataque. Bola essa agora vai ser para a equipa da Politécnica. Portanto, vai sair agora o Yuran Bios, portanto, ele que ainda não tinha descansado, portanto, se calhar a ideia é de contabilizar, ou melhor, de dar algum descanso, pode ser que regresse à quadra. Uma altura em que está, o resultado está empatado e qualquer uma das equipas pode passar para a frente. Terceira falta para a equipa da Politécnica. Lançamento livre. As equipas ainda, as duas com três faltas, quer o Ferroviário, quer a Politécnica, estão ainda com uma possibilidade de fazer a quarta falta. Uma altura que estamos com 2 minutos e 32 segundos. Empatado. Algum nervosismo agora das duas equipas. Portanto, já tivemos três marcas. Uma altura que o resultado está 46. Tanto mais vai valer a equipa que conseguir 2, 3, 6 se sentir galvanizada para o resto do jogo. A bola tem que circular, a bola tem que andar jogador por jogador. Quem tem que tomar a decisão não pode ser o jogador que faz a transição da bola para a bola circular. Essa sim poderá pode ser jogada para um lançador. Dizia eu, são 4 ataques para cada uma das equipas, sem nenhuma delas conseguir pontuar. Portanto, esse o tempo não perdoa, 1 minuto e 42 segundos. Portanto, ataques decisivos, quer para a Politécnica, quer para a equipa de Ferroviário de Maputo. Irlando Paruk. Está pressionada com o tempo de ataque a Politécnica. Pio Matos. Então quem faz? Perda de bola do Ferroviário de Maputo. 57 segundos por se jogar. Duas equipas com 6, 7, 8 ataques sem finalizar. Klaus Bunguel. Tiro curto a colocar a Politécnica com 45 minutos por se jogar. Lágrima toma a solicitar um desconto de tempo. Partida eletrizante, sim, senhor. Alguma nota de equilíbrio no terceiro e no quarto quarto a justificarem, portanto, este resultado de 2 pontos a melhor agora para a equipe da Politécnica, numa altura com o Ferroviário de Maputo, Milagre Macomb, com desconto de tempo, procura desenhar um ataque que possa dar alguma solução à sua equipa. Mas vai ser muito decisivo este ataque da equipe de Ferroviário de Maputo, que pode até, pode também muito bem ser numa meia distância, ou pode ser, porque em caso de o Ferroviário não converter o ataque e a Politécnica conseguir, pode muito bem jogar mais ou menos quase que até o limite do tempo, com o intuito de tentar ir avançando o tempo enquanto esse procura uma solução em baixo sexto. Mas tudo em aberto, portanto, em basquetebol o tempo, 2 pontos não é muito para o basquetebol. Portanto, numa altura que também é lançado o Francisco Macarim, aí tanto o Ferroviário de Maputo, praticamente com 3 ou 4 lançadores, Custódio nem tanto, mas Francisco Macarim e o Pio Matos são jogadores que na zona dos 7 metros podem fazer alguma diferença. Segundos por se jogar, reposição na linha de fundo para o Ferroviário de Maputo, para os atuais detentores do troféu. Ferroviário. Zé Macoco a pé de um desconto de tempo. O que é certo é que não aconselharam um desconto de tempo, mas a mesa já havia dado esta indicação. Pronto, é um pouco discutível essa situação, porque aqui um desconto de tempo pode até beneficiar a equipe Ferroviária, mas também pode muito bem o próprio possa efetivamente tentar
aproveitar esses 29 segundos de maneira que a equipa não procurar lançamentos de fora, porque esses, em caso de não serem convertidos, pode ser fatal. Procurar, no mínimo, uma bola. Pode dar direito, dois pontos, pode dar direito, mas na altura que também a ideia é penetrar. Veio cá para fora novamente o Francisco Macarim, portanto, e agora também veio para fora o jogador Pio Matos e entrou Orlando Novella. Portanto, desconto de tempo que pode ser muito aproveitado, quer pelo Ferroviário, quer pela equipe da Politécnica. Portanto, vai ser muito importante como a repulsão vai ser feita, a bola terá de entrar para o jogo. Muito bem feita a repulsão. Portanto, tudo indicava que a bola ia ser reposta para o meio campo contrário, tanto, e consegue arrancar em contra-ataque, uma jogada de grande inteligência esta por parte da equipa da Politécnica. E aí foi bom desconto de tempo, porque quer me parecer que esta jogada foi ensaiada agora no desconto de tempo da equipa da Politécnica. Portanto, o Ferroviário tem 26 segundos, ainda é possível o Ferroviário ganhar, mas vai ter que jogar com muito mais lucidez, com muito mais inteligência, e vai ter que também procurar lançamento embaixo do cesto, porque é importante não arriscar muito os dribles, jogar para baixo do cesto, defender e voltar a roubar a bola para novamente tentar atacar. Aí podia já tentar atacar, tentar levar a partida para o prolongamento. Portanto, muito pouco tempo. A esta altura, aconselha-se a Politécnica uma pressão alta, uma defesa todo do campo? Não, tendo em conta que a equipa ainda não tem quatro faltas, até pode fazer uma defesa alta. Portanto, vai depender, porque ainda não está de livres. Portanto, tudo vai depender pela forma como a equipa do Ferroviário também vai reagir. Aí está quase praticamente encontrado o vencedor. Vencedor encontrado. Portanto, 8 segundos, 6 pontos. É verdade que o Ferroviário de Maputo, a bola ainda não é lançamento livre. Portanto, ainda é possível reduzir, mas a equipe da Politécnica não tenha tanta experiência como se recomenda. O Ferroviário a render-se no jogo. Vitória justa desta equipe da Politécnica numa partida eletrizante em função daquilo que fez nas duas primeiras partidas. Princípio ao fim, portanto, parabéns à Politécnica e parabéns também.